E aí, gente, beleza? Vídeo de falar ofertas Casas Bahia, ofertas de aproveitarem aqui no site Casas Bahia. Tô falando várias ofertas, descontos e promoções estão rolando aqui no site. Então eu tô falando cupom de desconto para vocês utilizarem. O link de tudo que eu falar aqui vai estar na descrição do vídeo. Então qualquer página que eu entrar, qualquer benefício que eu estiver citando aqui, o link vai estar na descrição do vídeo para vocês aproveitarem. Eu tô falando várias ofertas da página inicial e outros links que eu vou estar mostrando para vocês. E no final do vídeo também mostro o cupom de desconto para vocês aproveitarem de até 20% de desconto aqui no site Casas Bahia. Vamos lá, para começar o vídeo, a gente não perder tempo. Tô aqui na página inicial, já queria falar as ofertas do folder inicial. Tá rolando muita promoção. Tem como você tá vendo há 72 horas de ofertas antecipadas da Black Friday para poder aproveitar só baixando o aplicativo das Casas Bahia, ou no Google Play ou na Apple Store. Tem também promoção em vários eletroportáveis, eletrodomésticos, 30% de desconto em smartphones, show de eletrodomésticos também, então desconto de até R$ 1.500, você pode ter até 30 vezes no cartão Casas Bahia. Se você vir aqui também pode ver que tem vários outros benefícios. E já queria iniciar falando sobre o Casas Bahia Play. O Casas Bahia Play é o benefício que você consegue streaming de graça da Paramount só fazendo compras aqui nas Casas Bahia. Então, se você quer ter acesso ao streaming de graça para diversos filmes, séries, ter acesso a várias promoções, tem como você conseguir apenas comprando produtos na Casas Bahia. Para ter acesso é o seguinte: você vai conferir as campanhas online, vai comprar, vai gerar aqui o QR Code, vai estar copiando o seu código e depois é só acessar o conteúdo aqui para poder estar aproveitando muito. E os parceiros para isso, além da Paramount, também o Game Pass. Então você pode acessar vários jogos de graça só comprando nos Casas Bahia. O link para vocês lerem melhor sobre o regulamento, conferir as regras e poderem ler tudo detalhadamente vai estar na descrição do vídeo. Não esquece de clicar na descrição do vídeo para estar aproveitando várias promoções. Então, descendo aqui na página inicial, quero falar essas várias promoções que estão rolando aqui de Halloween. Então, por exemplo, tem vários preços baixos a partir de R$ 5,50 nessas categorias. Os produtos favoritos com frete grátis. Pode também 15% de desconto em bebidas. Tem o cupom Fantasma, que você pode ter desconto em diversos produtos. Favoritos em aparadores, barbeadores, com 10% de desconto. E 15% de desconto em travessuras ou gostosura. Então, doces com muito desconto. Para aproveitar o link da página inicial, também vai estar na descrição do vídeo. Vai aproveitar qualquer uma dessas promoções, é só estar clicando aqui. Vai estar carregando os produtos vigentes na promoção para você aproveitar. Isso funciona com qualquer um dos seis folders, tá? Por exemplo, se eu quero ver os produtos com frete grátis, eu vou estar clicando aqui, vai estar carregando todos esses produtos com frete grátis que eu recebo clicando aí no link, beleza? Então é muito simples, essas foram as primeiras promoções. Então vamos agora para os links, que eu vou mostrar várias ofertas para vocês e tudo vai estar na descrição do vídeo. Começando então com a promoção de aniversário aqui, festou com 100% de cashback. Sua compra pode sair de graça. Então, tá falando como você pode conseguir aí produtos de graça nas Casas Bahia. Para você ler o regulamento, só clicar aqui, vai estar conferindo o regulamento. O link para essa parte vai estar na descrição do vídeo. Mas basicamente é o seguinte: você fazer uma compra online, vai ganhar um número da sorte. Se você fazer uma compra online pagando com o PagI, você ganha dois números da sorte. Se fazer uma compra na loja física, ganha três números da sorte. E fazer uma compra na loja física pagando com o BankI, você ganha cinco números da sorte. E aí é muito simples, se você quer saber mais sobre o BankI, tem aqui descrevendo o banco, como que funciona para usar essa forma de pagamento. Tem aqui as pessoas que já ganharam, você pode conferir todos os ganhadores para poder ver que realmente é muito real. Você pode ter seu produto de graça. Ou seja, se fazer uma compra de R$ 7.000, como por exemplo esse Rafael aqui, você ganha R$ 7.000 de volta. Então é bem fácil de conseguir. E o link para poder aproveitar dessa promoção vai estar na descrição do vídeo. Próxima promoção que eu quero falar para vocês é para casa inteligente. Aqui nas Casas Bahia tem uma página em que você pode ler melhor sobre qual cômodo seria melhor para você comprar alguma coisa, onde colocar, como instalar, ler mais sobre como funcionam esses dispositivos. E o melhor é que se você quiser comprar, só clicar aqui e vai carregar a página com os produtos com o melhor preço e vários na promoção. Comprando essa Smart Lâmpada aqui da Positivo, de R$ 79 por R$ 69, de 80 por R$ 69. Se você aqui tem vários outros produtos na promoção para você poder aproveitar. Então, além deles darem o texto e te explicarem como que você pode utilizar, você também pode estar já clicando para comprar os produtos. Caso você queira dispositivos de segurança, clica aqui, vai estar carregando a página com os dispositivos de segurança que estão na promoção para você poder comprar muito e aproveitar em casa inteligente. Antes de continuar, eu já queria falar que se você quer saber cupom de desconto e promoção, em nosso grupo Telegram que vai estar aqui na descrição do vídeo. A gente fala cupom de desconto, promoção, formas de ganhar dinheiro, formas de economizar dinheiro. Então, se você compra na internet ou quer aprender um pouco mais sobre isso, entra no nosso grupo do Telegram que vai estar aqui na descrição do vídeo. Porque a gente fala vários cupons de desconto em primeira mão. Não só das Casas Bahia, mas como da AliExpress, da Shopee, da Amazon. Para você sempre ter acesso a vários cupons de desconto e não perder nada em nenhum site. Caso você não use Telegram, também não tem problema. Entra no nosso grupo do WhatsApp que também vai estar aqui na descrição do vídeo. Entra aí nos dois grupos para você não perder nada e ter acesso a todas as promoções. Os dois vão estar aqui na descrição do vídeo, junto com o link de todas as páginas que eu estiver entrando aqui. Para
essa página que eu quero mostrar para vocês é essa página do Dá um Up e se joga. O que é essa página aqui? Você pode estar filtrando por marcas de dispositivos eletrônicos e eles vão estar te mostrando várias promoções e coisas para você aproveitar. Então, por exemplo, dispositivos de informática estão com frete grátis caso você clique aqui. Então, você vai clicar aqui e vai ver vários dispositivos de informática com frete grátis. O link para essa página, com essas várias promoções e esses filtros para você filtrar por marca, vai estar na descrição do vídeo. Pode estar conseguindo 10% à vista em dispositivos multifuncionais, pode estar comprando netbook e levando o pacote Office de graça, e ainda parcelar em 10 vezes sem juros. Pode estar filtrando por marca, Lenovo, Dell, Acer, Samsung Positivo ou da Apple, e também você pode estar filtrando se você quer para série, para game ou para utilizar no trabalho. Então, o próprio site já mostra qual o melhor tipo de computador para você. O link para isso daqui, para você poder acessar, vai estar também na descrição do vídeo. Outra coisa que eu quero falar bem rápido aqui é que tem os produtos para mercado. Se você quer comprar coisas para mercado sem sair de casa, também dá para comprar pelo site Casas Bahia. Eu sempre ressalto que muita gente não sabe, é uma forma muito legal de você estar comprando produtos. Porque é exatamente como se fosse comprar qualquer outra coisa do site. Você vai clicar aqui, vai abrir a página do produto, você vai selecionar o produto e vai estar comprando, colocando a quantidade, lendo a descrição do produto e podendo estar acessando esses benefícios de estar comprando online, beleza? Então vamos aí para a próxima promoção já. Quero falar sobre essas páginas que vão estar na descrição do vídeo. São várias páginas para um produto. Produtos com até 60% de desconto, com muita promoção para vocês aproveitarem. Então, não só essa, como a outra que eu vou mostrar também, são vários produtos na promoção para vocês não perderem tempo e poderem aproveitar muito. Tem essa daqui também, com vários produtos Smart TV na promoção, várias coisas mesmo, e vão ter várias páginas desse tipo na descrição do vídeo, tá? Então, não deixem de acessar essas páginas, que se você clicar na descrição, você pode ter acesso a vários produtos na promoção. Então, agora que eu já falei isso, vamos lá para cupom de desconto aqui no site Casas Bahia. E lembre-se de se inscrever no canal, ativar as notificações e darem like aqui nesse vídeo. Pra quem não sabe, de como eu falo, cupom de desconto, promoção, formas de ganhar dinheiro, formas de economizar dinheiro. Então, se você gosta de fazer compra na internet, quer aprender um pouco mais sobre isso, se inscreve aqui no canal pra não perder nada. Também ativa as notificações pra você receber sempre que a gente posta vídeo novo. Porque alguns vídeos, se você assistir primeiro, você consegue garantir alguns cupons exclusivos. Também comenta aí qualquer dúvida pra gente ir atrás pra ajudar vocês. Vai lá então pra cupom de desconto. Tô aqui na página e eu posso ter esses quatro cupons de desconto que funcionam da seguinte forma. Primeiro você clicar no link da descrição do vídeo, porque é o link que ativa o cupom que vai te dar acesso para esses cupons aqui. Você pode ver cupom de 5%, 10%, 15% ou 20%. Caso eu queira usar o cupom de 20% de desconto, vou clicar aqui e vai me mostrar quais os produtos para eu utilizar esse cupom de desconto. Então, qualquer um desses produtos funciona com cupom de 20% de desconto. Vou selecionar o produto que eu quero. Lembra, cada cupom te dá acesso a produtos diferentes. É esse mesmo que eu quero. Vou clicar em comprar. E vou estar colocando o cupom de desconto que é você merece. Você merece utilizar. Pronto, cupom adicionado aqui de 20% de desconto na minha compra. Todos os cupons são do mesmo jeito. Entra pelo link da descrição, seleciona qual porcentagem de desconto que você quer, vai mostrar a lista dos produtos, seleciona o produto e coloca o cupom você merece.